Baseado no filme de animação da Disney, Lion King é um jogo de plataformas em que encarnamos o leão Simba, acompanhando-o desde a infância até à idade adulta, altura pela qual teremos de defrontar o seu tio Scar. A savana africana é o palco do jogo e o grafismo é predominantemente composto de cores quentes, ao jeito da versão cinematográfica. Os níveis são, portanto, bastante coloridos e relativamente fáceis de navegar, não fosse a jogabilidade do quadrúpede fazer das suas ao dificultar saltos que requerem mais precisão. De certa forma, a dificuldade que encontramos em levar o leão para onde queremos é agravada pela excelente animação do personagem. A jogabilidade alterna consoante a idade de Simba, e apesar de no geral ser bastante intuitiva, também acaba por levar momentos de frustração. Enquanto jovem, a única forma que temos de matar os inimigos é saltando sobre eles, mas em adulto, poderemos dar uso às garras do leão e desferir golpes mortais nos inimigos. O rugido do leão pode ser usado para assustar quem quer que nos apareça pela frente. Em alguns níveis, como o segundo, é necessário assustar os macacos para que estes mudem o lado para o qual estão virados, consoante o local para onde queremos que nos atirem, resolvendo assim pequenos puzzles. A banda sonora que acompanha o jogo é bastante boa e vai buscar os temas ao filme, porém os sons são mais genéricos e pouco realistas. Entre alguns níveis iremos também controlar Pumba, um dos amigos de Simba, em fases de bónus onde o único propósito será o de apanhar os insetos que Timon deixa cair, para ganharmos mais pontos. Num nível em específico, é tentado recriar a cena do filme em que Simba tenta fugir de uma manada de gnus que está no seu encalço, mas uma jogabilidade limitada acaba por fazer com que o nível não seja devidamente apreciado. O jogo começa bastante bem, com as plataformas, o grafismo, a música e a ação tudo no lugar, mas assim que passamos do Simba jovem para o adulto, o jogo muda e centra-se mais na ação que nas plataformas, o que é compreensível devido aos novos movimentos do leão, mas acaba por ser menos divertido. No final do jogo, encontramos Scar para o duelo final, mas é relativamente fácil eliminá-lo, pois só temos de o deixar cair e quando olhamos de novo, já estamos a ver os créditos. Aqui nada de épico, como no filme. Lion King é o típico jogo da Disney, muito ligado ao filme, com grafismo cuidado, animação acima da média, banda sonora facilmente reconhecível e uma boa jogabilidade. Faz as delícias dos mais novos e é suficientemente apelativo para qualquer fã deste género. Pode ser encontrado online no eBay ou Amazon do Reino Unido por cerca de 8€ já com portes incluídos.